My love is strong enough to get when the things are wrong. It's my love. My love is strong enough. Tá certinho. Parte que fica. Não, igual onde põe o DVD? Acho que eu sou assim, precoce. Tem que abrir a caixinha? Não, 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 não. Isso ali ajuda dinheiro. Ah, tá. É. Massa. Pátio, pátio. A família andando, vai ficar em casa. Esse aí acho que é outro. Tem respeito, tô apreensivo, olha. Apreensivo. É o ursinho do pânico. Ele é do pânico, é do pânico. É o César. Ah, tá, o ursinho lá dentro, é ele mesmo. Era grandeza. Mas pra pegar aqui no porta-mala, ajuda a gente. Ah, não. Amigo, vai! Por favor, os figurinos são todos meus. Fantasias, por favor. Também? Ele tá lá meio tenso, parece. Tudo certo, Marcelo? Com você, tudo bem? A parede, né? Aham. É. Deixa eu ver. Dizem que estou alucinada. Seu amor. E perdi a minha. Eu quero que você não lembrava mais, não. Viu, Volmir? Vai lá e separa a roupa certinho. Deixa no lugar que você sabe onde está. Alex, idem, por favor. Não, não, Waterloo, knowing my fate is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. Esse é o último. É o último. Esse é dos meninos. Ô amiga, por que você não faz uma trança? Não, a princípio vamos tentar de frente, igual você falou. Então se você colocar longe, você vai ter que puxar. E a hora que você puxar, vai começar a pida aqui, pida lá. Se sumir, você não vai entrar dentro do busão, não. Leandrão, às vezes. Canta. Money. Tá muito grave. Tinha uma loja de
Ele ganhou bolacha no final. Aí o pacote de bolacha.